Chega aqui também na mulherada, aqui nas guerreiras também. Gente, como é que tá o treinamento? A gente tá treinando pra no dia fazer bonito, né? Eu pretendo chegar mesmo em segundo lugar. Aqui é só amizade, aqui é só pela saúde mesmo. Estamos preparando, estou tentando fazer uma melhor na corrida. Vai ganhar de vento? Não sei. Não, Vai tentar. Tá, vou tentar, né? Um pouco. Do Guerreiro do Sertão, todo mundo animado para a corrida da fogueira.